tal. Massa. Interessante. Top. Gente. Viemos atrás da famosa torta de limão de Quinceio. Iremos encontrar, não sabemos. Não sabemos. Mas a gente veio aqui em Quinceio tentar procurar e mostrar pra vocês também que Quinceio é a cidade mais colorida aqui da Irlanda e a gente tem como provar. Let's bora! Quinceio é uma cidade portuária que fica a 25 km da capital do condado, Cork. E a 290 km de Dublin, a capital do país. Ela possui apenas 5 mil habitantes, mas no verão chega a ter mais de 12 mil pessoas, devido ao número de turistas que vêm de todas as partes do mundo. Mas o que Quinceio tem que atrai tanta gente? Apesar de ser pequena em tamanho, ela é grande em história e possui fortalezas centenárias como o James e o Charles Fort, que costumava guardar o porto de Quinceio devido às suas posições estratégicas nos anos de 1600. Por causa do Charles Fort lá atrás, do outro lado da península, né? E aqui do lado de cá, com o James Fort, que hoje está mais em ruínas, eles faziam com que todos os navios que viessem do mar não conseguissem acessar aqui a cidade. Essa foi a reação que a Thaís teve quando ela descobriu que você ainda não é inscrito no canal. Então, para que ela fique bem, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like. Enraizada no coração da cidade, temos o Castelo Desmond, um exemplo real das casas-torre dos anos 1500. Aqui costumava ser o que era considerado para os padrões da época medieval, como se fosse um prédio comercial. Então ficava o escritório... Não existia escritório na época, né? Era como se fosse... A contabilidade era aqui, gente, ó. Aqui ficavam os engenheiros de inteligência artificial. O script não bateu. Não bateu. Essa conta não fecha. Corta, corta. Suta, torta de limão, hein? Aqui na igreja de Multouse, essa igreja ela foi construída em 1190 e ela é considerada uma das igrejas mais antigas aqui da Irlanda. Dá pra ver pela estrutura dela, né? Que ela é bem, bem antiga mesmo. A cidade valoriza sua história tanto de forma pública quanto de forma privada. De forma pública, nós temos um museu de Quinceio, em um prédio que já foi um mercado público de 400 anos atrás. E de forma privada, com uma curiosa loja Kay Jones. E agora a gente entrou aqui numa loja que a gente nunca veio antes. Uma loja de antiguidades. E tem muita coisa diferente. Tem até coisa, acho que, do tempo do Rei Faraó aqui. Hein? Olha isso aqui, que coisa mais estranha. Pra que serve isso? Olha essa bicicleta. Como é que faz pra montar ela? Gente, aqui tem a foto com o cara da bicicleta. Foto, né? Cartaz, né? Esse aqui é uma antiga bomba de gasolina. Vai querer encher o tanque hoje, senhor? Foi 10 pila aí. Além disso, Quinceio valoriza a história de figuras curiosas, como a de uma das mulheres piratas mais conhecidas, Anne Bonny, que navegavam as águas do Caribe nos anos 1700. Ela foi, então, a rainha dos piratas. Mas, na verdade, uma mulher, né? Ela foi a rainha das piratas. Tá aqui, então, fizeram uma homenagem. Já foi mais bonita essa parte aqui. Acho que tá precisando de uma limpadinha. Viu aí, ô, seu governo da Irlanda, tá brincando? Mas não é apenas a história que atrai turistas a Quinceio. Quinceio é conhecida como a capital gourmet da Irlanda. Eles até têm um restaurante com a estrela Michelin. Aqui atrás da gente tem um restaurante Bastion, né? É, ele é considerado... Como que é o nome do restaurante? Sebastião! Ele foi eleito um restaurante e recebeu a estrela Michelin. Então, é coisa fina aqui, um restaurante aqui. Mas é muito gostoso voltar aqui sempre, andar aqui pelas ruas, é bem aconchegante. Ó, o homem!
Mas Kinsale não apenas tem história e boa gastronomia. Ela tem um charme diferente com suas casas coloridas. Torta de limão e Kinsale. Casinha fofa. Gente, olha que casinha fofa. Parece uma casinha de hobbit, não é mesmo? Olha a janelinha! Que piquitica! Que bonitinha! Gente, olha quando dizem que aqui é a cidade mais colorida da Irlanda. Olha esse pub aqui, todo coloridinho. Olha que coisinha mais fofa. Tem até o barril do Chaves. É muito fofinho, é muito bonitinho. Não dá vontade de entrar, amor? Quando você olha assim. Acho que o que mais cativa mesmo a pessoa ou visitante que vem aqui em Seio é essa parte das casinhas serem coloridas e atrair os olhares, porque te faz, tipo, parece que você tá entrando num outro mundo, sabe? Você sai da cidade e é como se você tivesse entrando assim, ó, no mundo encantado, algo assim. O senhor já ouviu falar da famosa torta de limão aqui de Kinsale? Dizem que fica por aqui. Como assim, como é a torta de limão? Vai limão. Ai, gente, não vejo a hora de comer essa torta de limão. Desejo de grávida não é fácil. Então, pessoal, essa jornada pela torta de limão começou há muito tempo atrás. Quando eu era um menininho de apenas 8 anos de idade. Ele era um guapazinho. O quê? Um guapa. Um guapa. Um menininho. Um menininho. Um bonde do nada no meio da rua. Tá certo isso. Gente, encontro umas coisas igual isso aqui. Essa aqui a gente nunca tinha visto. Parece que essa cidade saiu mesmo de um livrinho, hein? Isso aqui é um bondinho. Agora não tá mais em uso. E olha ali, tem uma mesinha dentro pra tomar café. Mas tá fechado aqui o café. Deve abrir mais no verão. Gente, definitivamente isso aqui é o café do Abi. Por quê? Porque o Abi gosta de coisa cozy. E olha o nome do café. Cozy Coffee. Cozy é aquela coisa assim gostosa, aconchegante, tá num lugar gostosinho, relaxando, tomando um cafezinho. Esse é o Cozy. Gente, aqui a gente tá tipo num village de food truck aqui. E olha que legal, eles fizeram as réplicas das casinhas aqui, ó. Olha que legalzinho, da cidade, a réplica da cidade, como se fosse das casinhas lá da pracinha que a gente viu. Muito legal. Não sei se na Antártica tinha torta de limão, mas dizem que aqui em Kinsale tem uma torta de limão. Mas, tipo assim, nenhuma ideia onde é que eu posso achar essa torta de limão? Apesar de já conhecer Kinsale, fomos pegos de surpresa por um estabelecimento inusitado, o Mercado das Princesas. Legal, vamos ali agora na Mercado da Princesa de Kinsale, para nós ver o que tem lá dentro. Vamos descobrir. Hã? Torta de limão, eu acho que você não vai encontrar lá. Vamos tentar. Tentar atravessar a rua. O Mercado das Princesas foi uma iniciativa de um artista local para homenagear as mulheres artesãs, comerciantes e piratas de Kinsale. Aqui você vai ver paródias legais de obras de artes famosas como o Sr. Taito, o personagem da marca de batatas mais famosa da Irlandinha. Sem falar na produção de caramelo com os mais inusitados sabores. Que legal, homemade caramel. É caramel feito aqui. E dá pra provar, ó. Qual que você quer provar? De torta de limão. Não tem de torta de limão, menino. Nossa. Tem gostinho de cachaça com caramelo, tô brincando. Mas tem mesmo. É muito bom. Experimenta.
Olha que delícia. É um caramelo bem Irish, né? Porque só aqui minha taxa de álcool do centro foi pra 3%. Gente, mas é muito gostoso. Gente, agora tá explicado porque o caramelo, a gente achou que tinha cachaça. Ele tem rum dentro, mas é uma delícia. Mas tem vários sabores, ó. Caramelo com marmelada, caramelo com chile, até mais spice. Bacon caramel. Bacon caramel é diferente, não? Bacon caramel? Vamos provar. Vamos provar se é bom. Let's try. É meio agridoce. Bem diferente. Gente, é tudo inspirado aqui, ó, no personagem do Taito. Pra quem não sabe o que é Taito. Taíta é essa batatinha deles aqui. Sabe o Ruffles que a gente tem no Brasil? Pra eles é o Taíto. É a famosa batata aqui na Irlanda, o chips de batata, né? É o Taíto. Eles recriaram aqui as obras mais famosas, a Mona Lisa, tem a Frida, com o bonequinho do Taíto, do personagem da batata aqui da Irlanda. Torta de limão. Quinceia tem uma marina que atrai velejadores do mundo todo. Todos os anos a marina recebe a regata Quinceia Festival e, eventualmente, um dos eventos mais importantes do mundo, a Dragon Gold Cup. A gente tá na Marina de Quinceia e todo ano aqui, mais no verão, acontece um campeonato de velas. Nos fica estacionado ali. Qual é o teu, amor? Ah, é uma pena que ele não tá aparecendo porque ele fica depois da ponte, é o maiorzão lá. Que triste, gente. A gente queria mostrar pra vocês. Fica no próximo vídeo, talvez. Lugar aqui que a gente tá tentando ir, achamos o carro, agora só falta achar o Lemon F. Finalmente, gente, vamos aqui. Torta de limão, aí chega ali e não tem a torta de limão. Que tristeza! Que tristeza! Vamos ver. Tem um chão, ó. Então agora a gente pediu a tortinha de limão e agora a gente tá aqui na expectativa. Qual são as suas expectativas? As expectativas são as melhores possíveis. Eu acho que eu nunca tive tanta expectativa na minha vida. Eu espero que seja bom. Eu acho que eu tô a ponto de ter uma crise de expectativa. Nossa! Vou esperar aqui pra ver então a tortinha vindo. Então, gente, como eu criei a expectativa, né? É considerado a melhor torta de limão da Irlanda. Eu acho que é bom? É, a propaganda foi grande, né? Então a gente veio aqui. O nome desse... Inclusive o nome já é... Não, né? Não é torta de limão o nome da loja, claro. Mas eu acho que deveria ser torta de limão. O nome desse café aqui se chama Lemon Leaf. Ele é traduzido como folha de limão. Folha de limão. Folha de limão, né? É. Então estamos aqui na expectativa, né? Esperar, gente, eu acabei de ver ela pegando lá da vitrine agora. Acho que agora é que ela vai cortar nossa fatia. Torta de 4 dias ali, gente. Finalmente, então, chegou a hora aí da verdade. Vamos ver se Quinceia tem a melhor torta de limão da Irlanda. Tá parecendo que eu tô babando aqui? Não. Gente, a torta de limão é bonita. É bonita, agora vamos ver se é gostosa, né? Vai, amor. Primeiro pedaço. Nesse momento. Sem mentira, é boa. Top. Caraca, que coisa boa, hein? Agora a gente vai se deliciar aqui um pouquinho, ok?
limão, amor. Agora com a barriguinha cheia, matou a vontade da tortinha de limão? Matou o desejo da grávida aqui? Sim, vou dizer que parcialmente, né? Porque pra matar a vontade mesmo tinha que ser mais 6 fatias, né? Mas, gente, tá certo isso? Quinceu é muito mais do que história, castelos ou restaurantes com estrela Michelin. Quinceu é um convite a aproveitar os momentos pequenos e simples da vida. Coisas simples como uma caminhada ao pôr do sol, um momento com o seu cachorro, ou dar as mãos a quem você ama. É um lembrete de que a vida passa rápido e nós temos que aproveitar o aqui e o agora. Então, muito mais do que lugares chiques ou famosos, aproveite onde você mora. Saia de casa e vá aproveitar o sol que ainda brilha lá fora. Aproveite a cidade que você mora, ou mesmo na região vizinha. Ou mesmo a viagem para fora do seu país. O mais importante de tudo é... aqui, o agora e as pessoas que você ama. Essa foi Quinceio, né? E a cidade pitoresca na Irlanda, com as casinhas coloridas, mais coloridinha que eu amo! Gente, eu sou a pessoa das cores, eu amo coisa com cor. Não chega a ser uma cidade grande, né? Mais uma village, mas é uma cidade muito fofinha que vale demais o passeio. E cada vez que a gente vem aqui, a gente sempre surpreende um pouquinho mais e descobre coisa nova, como foi no vídeo de hoje. E eu acho que a surpresa maior foi a torta de limão. Ai, que delícia. Quer mais uma tortinha? Eu quero mais 6. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no nosso canal. Também segue a gente lá no Instagram, que a gente tá amando compartilhar a Irlanda com vocês. Não tá bom? Tá gostando? Tá mais. A gente tá gostando de compartilhar aqui a Irlanda e a gente tá ficando mais salador, mais soltinho. Vocês viram nós dançando? Deixa o seu like, seu comentário, dê o feedback pra nós. Que exatamente. Deus te abençoe. Let's bora!